Não pode jogar sal no sapo, viu? De maneira alguma. O sapo respira pela pele. E o sal certamente iria diluir o couro do sapo. E ele iria a óbito. Aqui é uma criação que eu tenho bem aqui, ó. Com meus pintinhos aqui. Só galinha poedeira. Mas são pintinhos. E o sapo faz companhia para eles. O sapo não come pinto. Aqui só com quem come pinto é uns gatos que tem aqui. O sapo não. Não pode jogar sal no sapo. De maneira alguma. Beleza? Vou cobrir aqui de novo. Vou cobrir aqui. Deixa ele aí que ele tá de boa. Vou colocar essa caixa aqui, ó. Com a cara do cachorro. Onde eu trouxe os pintinhos lá da... Onde eu comprei.